Como vai? Eu sou Richard Fegarini e esse é o programa Trocando em Miúdos. Primeiramente, eu quero desejar a você um 2018 de sucesso, cheio de crescimento pessoal e de aprendizado. Esse mês, o mês de janeiro, eu comemoro um ano do programa Trocando em Miúdos e você vai fazer parte dessa programação, desse aniversário. Eu vou sortear no final do mês, numa data programada, 10 prêmios para você que assiste aqui, que acompanha o canal e também para pessoas do Facebook, né? Dos meus relacionamentos no Facebook. Para participar vai ser muito simples. Basta você fazer qualquer comentário nos meus vídeos, qualquer comentário. É só escrever a partir desse vídeo aqui, qualquer um dos vídeos até o dia do sorteio, você faz um comentário e automaticamente você vai estar participando da promoção. Eu vou anotar o seu nome num papel como esse aqui. E no dia eu vou fazer um sorteio ao vivo, certo? Vou fazer uma transmissão pelo Facebook para fa fazer esse sorteio aí. Para as pessoas do Facebook, eu vou fazer uma programação lá também. Quem compartilhar o post ou comentar no post também vai estar participando da promoção. Vou anotar um a um das pessoas participantes. Então, aproveite e já faça seu comentário nesse vídeo para participar dessa promoção e desse aniversário do canal. Hoje, nesse vídeo, eu vou falar da escala napolitana menor. É uma escala muito diferente, uma escala exótica, não é das escalas mais usadas, certamente. Mas como eu estou fazendo uma série de vídeos sobre escala menor, então eu encaixei essa videoaula. E esse vídeo está sendo feito por pedido de um assinante aqui do canal. Então está aí o seu vídeo. Primeira coisa que nós temos que conhecer é a estrutura da escala. E vamos ouvir o som que essa escala tem. Veja que a estrutura desta escala é quase idêntica à escala menor harmônica. Qual que é a diferença? A menor harmônica nós temos a nona maior e na escala menor napolitana nós temos a nona menor. Essa é a única diferença entre esta escala e a escala harmônica. Porém, isso lhe confere uma sonoridade bem particular, porque nós temos três notas no intervalo de semitom. Né? Nós temos a fundamental junto com a sétima maior e a nona bemol. Isso confere uma sonoridade muito particular a essa escala. Eu não vou mostrar o campo harmônico dessa escala. Essa escala ela gera um campo harmônico diferente da menor harmônica, da menor melódica e também da maior. Então, ela é muito interessante as possibilidades que ela oferece. Porém, é uma escala muito pouco usada. Né? Se você quer uma sonoridade diferente, busca uma sonoridade exótica diferente, essa é uma escala interessante. Se não, sugiro que você concentre os seus esforços nas principais escalas, que é a escala maior, que é a escala menor melódica, essas duas principalmente. E também a menor harmônica, quando você quer uma sonoridade diferente. E algumas escalas simétricas, como a tons inteiros e a escala diminuta. São escalas que você usa com muito mais frequência. Aí a escala pentatônica também é uma escala muito importante. A pentatônica maior e a pentatônica menor. Com essas escalas você já tem um universo enorme, gigantesco, para utilizar na improvisação, na composição, no que você quiser. Se você quer uma sonoridade diferente, pode experimentar com essa escala que é muito interessante. Então, se você se interessa, quer estudar a fundo essa escala, então é interessante que você construa o campo harmônico, veja os acordes que vão gerar e pode praticar, inclusive, essa escala em cima de cada um dos acordes desse campo harmônico, certo? Sugiro que você faça isso para entrar mais a fundo no estudo dessa escala. Se você quiser mais informações sobre ela, tem dois livros que falam dessa escala. Dois livros que eu já fiz vídeos aqui no canal, então dê uma olhada, tá? Que é esse Escalas para Improvisação, do Luciano Alves, um livro muito bom falando apenas de escalas, bem interessante. Embora esta escala em específico ele não fala muita coisa, ele dá uma breve descrição e mostra a estrutura.
Já no livro do Ademir Júnior, recém-lançado, você vai encontrar uma descrição um pouquinho mais completa dessa escala aqui. Aqui ele mostra o campo harmônico, ele mostra as possibilidades de formação de acordes modais também para essa escala. Para quem quiser entrar mais a fundo, esse é um livro que eu recomendo. Já fiz um vídeo aqui no canal, se você não assistiu, assista. É um livro excelente para quem procura informações sobre improvisação e harmonia. Então, aqui você vai ter mais informações sobre essa escala napolitana menor. Se você tiver interesse, você pode entrar no meu site www.richardferrarini.com.br. Você entra na aba blog, você clica na aba blog e aí você vai poder acessar um player com o playback que eu toquei no início do vídeo. Se você tem interesse, ali tem um playback de mais ou menos 2 minutos a 3 minutos em MP3 que você ouve lá mesmo dentro do site, certo? E você pode praticar em cima desse playback. Não tem a minha flauta, não está gravada a flauta, só o acompanhamento. E aí você pode praticar, você veja os acordes que eu coloquei no início do vídeo e aí você pode praticar essa escala. É mais um presente aí que eu disponibilizo para você. Então nos vemos terça-feira que vem. Não esquece de deixar seu comentário aqui, hein? Vamos participar desse sorteio aí no final do mês. Tá bom? Muito obrigado e até uma próxima.